O quê? O quê? Ah, desse jeito não dá, não, velho. Aí o grind tá como? Não dá. Eu vou ir pro outro lado aqui pra pegar aqui. Tô sem capa lá, velho. Tá sem capa lá. Skip, tá? Já tem um skip. Skip de ferro. No que lá? Top. Ah, tô vendo. Noquei ele. A nigga came from the bottom. Down below. Feminine cool night. Peguei. Tomou capa. Meu ping tem um. Ok.